Bajar tá corona. Meu Deus, tá passando a Aparecida do Norte. Já apareceu. Que lindo que tá o parque do Japão. Está bem vermelhado por causa dessa da retrata. Pode ir. Perigoso você ficar assim, ó. É, tem um monte de plaquinha aí, vai saber. Vai lá, cacaré. Vai, vai, acho que a gente vai fazer.
Olá, olha só que lindo que está o Parque do Japão aqui de Maringá. Olha as luzes, uma maravilha. Tem túnel de luz feito de bambu, muita iluminação. Nunca vi esse parque tão iluminado. Olha lá que bonitinho, vamos ver.